Segunda-feira, 6 de agosto, tá aqui, 6h43, com um comentário aqui do Lucas Lopes, falando agora sim, porque eu subi o vídeo do Grassi com um erro na ficha técnica. Eu, em vez de botar o nome da Bianca e do Moisés, coloquei do Stefan Feld. Olha aí, aí eu tive que subir o vídeo novamente, já está no ar, e estou me preparando aqui para o desafio de hoje. Cumprir o desafio do dia 6 com uma joga um pouco mais pesada hoje. Hoje vai rolar o quê? Bah! Tô brincando. Esse daqui, segundo o Carrilho prometeu, dia 18. Então, 18º dia do desafio, deve rolar Twilight Imperium, que também é uma conquista aí, né? Jogar o Twilight Imperium. Mas o que eu separei aqui, por enquanto, é Russian Railroads. Pô, que saudade do Russian Railroads, que tem vídeo no canal, mas não tem gameplay. Não era na era dos gameplays. E separei aqui também o Ricardo Coração de Leão, que eu tô para jogar há bastante tempo. Vai que, né? Então vou levar essas duas opções, ver o que que tem lá, que a galera vai querer jogar também. Mas hoje a joga vai ser mais pesada. Vai ter um Eurão. Já joguei um Euro pesado? Pô, Nations, né? Nossa senhora, 7 horas de Nations. Então vamos lá, vamos ver o que que vai rolar. Então, galera, vai rolar mesmo. Por enquanto, a gente não vai para aqueles pesadões lá que eu tava mostrando. A gente vai começar a sessão aqui com um protótipo do Herdeiros do Khan, jogo do Lucas e do Rodrigo Rego, que você já conhece por quê? Porque você já jogou Space Cantina. Do que o Lucas faz as ilustrações e já jogou provavelmente um dos 97 jogos do Rodrigo. Qual o mais recente que vai sair? O Paper Town. Paper Town. Paper Town. E qual outro? Fala outro. Dead and Breakfast. Dead and Breakfast também. Mas vai ser no Brasil? Porque tu é desses, né? Bom, o Esse meu vai não. estar no Brasil, já encomendei. Já encomendou. É, Tá então. certo. Então, e o Thiago, que é figurinha carimbada aqui no circuito, e o Santiago também. Santiago. Rodrigo. Rodrigo não tá jogando esse jogo, vai jogar depois. Mas por enquanto só o Santiago e o Lucas estão concorrendo ao par de ingressos pela diversão offline. O Thiago não, porque ele é macete. E o Rodrigo, se jogar, depois também tá concorrendo. E vamos pro Herdeiros do Khan aqui para abrir a noite com o desafio cumprido hoje, dia 6, segunda-feira, sexto dia. Preciso de vitórias. Olha só, mais uma derrota humilhante, né? Fiquei em último. Foi, acho que foi. Fiquei em último. Mas eu fiquei logo atrás. É, não, na verdade a gente foi empatado no critério de desempate, eu fiquei em último. Isso. E a vitória foi pro Santiago, que esmagou a gente com um tabuleiro totalmente verde, com os iogurtes, como é que é o nome? Iurtes. Iurtes, que são as barraquinhas aqui que você coloca no meio do caminho. Herdeiros do Khan, quer fazer algum jabá do Herdeiros do Khan? O Herdeiro do Khan vai estar no Mansão Convida de São Paulo, no dia 11 de agosto, esse sábado. Na Academia dos Jogos, a partir das 10 até as 6 da tarde. Foi até interessante o Rodrigo ter trazido este assunto à tona, porque eu não divulguei também que eu vou estar no Mansão Convida, em São Paulo, dia 11 de agosto, né? Isso. Então é isso, ó, como o Rodrigo falou, estou só repetindo. Então, dia 11 de agosto, na Academia dos Jogos, Mansão Convida, este e mais outros vários protótipos para você jogar e conhecer lá o celeiro do design nacional que é a Mansão dos Jogos. Olha só, vamos então para a segunda rodada, né, da noite. E dessa vez, Rodrigo e Glaucio passam a participar do sorteio de ingresso de ação offline. Rodrigo, tu vai ser convidado para esse troço, né? Não, mas minha mãe também quer ir. Rodrigo quer porque quer levar a mãe dele para ação offline. Então, o jogo agora vai ser o Ricardo Coração de Leão. Mesa cheia, 6 jogadores. Estamos aqui, eu sou do time do Ricardo, junto do Rodrigo e do Santiago. E os usurpadores do trono são aqui, ó, Lucas, Glaucio e Thiago. Então a gente vai ter que batalhar aqui para tirar esses salafrários do trono mais do que merecido de Ricardo Coração de Leão. Então, pessoal, mais um jogo que eu fico em último. Ei, parabéns. Tem esse objetivo? Então, não tem esse desafio, né? Eu ficar em último em várias partidas. Tô conseguindo talvez até
alcançar o meu número de vitórias com esse coisa. Sim, aí. Sim. Eu vou criar esse achievement então. Ou melhor, não é um achievement, depois só fica como estatística. Mas quem ganhou foi o Glaucio, do time dos usurpadores. Continuaram lá no trono. E o, a gente perdeu, na verdade, deu empate, né? O rei conseguiu retornar, só que sem dinheiro. Então não tinha força de exército. Ele chegou no trono, quando ele sentou no trono, veio um monte de guarda, e aí ele falou, guardas? Não tinha ninguém. Aí os guardas, sem salário, os caras fizeram greve, e aí os saladinos foram e tomaram o trono novamente, mandaram o rei pra floresta, pra roubar a carga com o Robin Hood. Então dia 6 do desafio, cumprido, mais um jogo aí, como é que é o nome? Ricardo Coração de Leão e Herdeiros do Khan, do Lucas e do Rodrigo. Mansão das Peças, dia... De Mansão das Peças? Mansão Convida. Mansão Convida, que não é nem das peças, é dos jogos, né? É, das peças. Das peças? Das peças. Confusão, gente. Mansão Convida, dia 11, em São Paulo, Academia dos Jogos, com Herdeiros do Khan e muito mais. Valeu!